hoje, dia 27, no skatepark das Caldas da Rainha, um mini campeonato de skate BMX. Esta iniciativa pretende homenagear Sérgio Nobre e que teve também a doação de alimentos para o Banco Alimentar. Uma nobre iniciativa a que não podemos faltar. How many mics do we rip on the daily? Mini money, send me say many, many, many. I get mad frustrated when I rhyme. Thinking of all them kids that try to do this for all the wrong reasons. Seasons change, mad things rearrange, but it all stays the same like the love Doctor Strange. I'm tame like the rapper. Get red like a snapper when they do that. Got your whole block saying true that. Tiago e Filipe fazem parte da organização. Como é que surgiu a ideia? A ideia surgiu a partir de nós dois, que eu ando de skate e o meu primo gosta bastante de andar de bicicleta, então temos os dois esta paixão pelo desporto. Depois, entretanto, com o acontecimento que, da morte de um amigo nosso, decidimos então organizar este campeonato em memória dele. Ali naquele sítio ia ser feita uma pintura, mas hoje infelizmente não conseguimos ter essa pintura pronta. Mas ainda vai ser feito. Sim. E sei também que houve aqui uma doação de alimentos para o Banco Alimentar. Sim, é verdade. Fizemos uma parceria com o Banco Alimentar, então as inscrições reverteram todas a favor do Banco Alimentar. Como é que correu? Correu bem. Tivemos perto de 40 inscrições. Foi, não foi? Sim, 40. Foi perto de 40 alimentos entregues ao Banco Alimentar. Foi um grande nativo para aquilo que estávamos à espera. Estávamos à espera só de ter 20 participantes, que era aqueles que já tínhamos confirmado anteriormente. E acho que em geral está a correr bem, está a haver boas manobras, o público gostou, esperamos voltar a repetir porque foi uma experiência espetacular e sobretudo isto é por causa do Sérgio. Doutor Hugo Oliveira, este mini campeonato de skate foi organizado em homenagem a um skater das Caldas. A importância deste tipo de evento? Antes de mais, a capacidade organizativa deles, num momento triste para todos eles, e de infelicidade de ter falecido um skater e amigo de todos que aqui estão, de quererem fazer um memorial e de quererem fazer esta prova como uma homenagem ao Sérgio Nobre, e naturalmente quando fizeram esta abordagem eu disse, claro, não há palavras para aquilo que vocês querem fazer, claro que sim, isto numa altura em que estamos, em que dizem que a sociedade, que as pessoas não têm valores, que está uma prova que os jovens têm valores e que se juntam em prol de um colega que teve a felicidade de falecer. E quiseram marcar isto, e quiseram marcar isto com uma outra nota que continua a evidenciar aquilo que são os valores, que é pedirem para cada um trazer um bem alimentar e entregarem ao Banco Alimentar. Isto, eu gostava muito que a comunicação social fizesse eco disto, para perceberem e que vissem todos estes jovens que aqui estão, o contributo que eles estão a dar para a sociedade e a resposta que dão àquelas pessoas que criticam tanto todos estes jovens. É uma mudança e é um marco mesmo muito grande, as pessoas perceberem isto. Eles juntam-se não só para marcar aquilo que era a presença do amigo, mas também para ajudar o Banco Alimentar. Eu acho isto notável, eles estão de parabéns e eu apenas, além de cumprir com a minha obrigação, sinto um grande orgulho deles. E fiz questão, no dia em que estamos, no dia do exército, das cerimónias todas, disse eu não posso deixar de passar lá para lhe dar os parabéns e para me solidarizar também com eles. E nomeadamente com aquilo que é o memorial e assinalar a infelicidade que aquele jovem teve. Position the queen and set the pawn and start on some like the Decepticon. Anytime delegates have a discrepancy, we'll have your attention with some long weapons. Night vision upon the attack mission. Coalition of politician gets switch on. If you look in the face of the newly born, a face malnutrition. Suspicion to what is the ambition. Total destruction start the ignition. And the world still a fight over religion. Everyone have a right to a decision. Superstition the people reflect upon. Some the right, I'm a suspect, I can't call them lost. In the darkness beyond. And none shall I
escape except the ones who Exodus when across the young. Better put on your khaki uniform. You a driver, leave no engine on. If you a rider, jump on a unicorn. Lace your shoes if you's a pedestrian. Run for the border like a Mexican. Underarms smell green like a leprechaun. Survival of your people.